Um assaltante morreu hoje no Jorge Teixeira depois de uma troca de tiros com a polícia. Mário Antônio de Andrade, 19 anos, havia acabado de roubar uma mulher quando foi surpreendido por PMs da 30ª SICOM. O bandido foi atingido e morreu no local. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. A polícia prendeu um trio suspeito de assaltar um banco no Jorge Teixeira, lá na Zona Leste. Um deles teria investido todo o dinheiro do roubo em uma farmácia e também numa sorveteria aqui da capital. Em Manaus foram apresentados apenas Antenor Demétrio Lemos de Moraes e Genesson Gomes da Silva. O terceiro envolvido, Marlon Almeida da Silva, está em Pernambuco, preso pela Polícia Federal por lavagem de dinheiro. Eles chegaram uma semana antes na capital, foram até a agência do Banco do Brasil, no bairro Jorge Teixeira, Altaz Mirim, e a partir daí começaram a observar a funcionária, a hora que ela chegava, a hora que ela saía. E no dia 13 de julho, eles seguiram a funcionária logo após o expediente, às 15h30, e no momento que ela chegava em sua residência, eles abordaram, se identificando como polícia. Segundo a polícia, o trio costumava realizar grandes assaltos no sul, no nordeste e agora aqui no norte do país. Só aqui em Manaus, eles roubaram cerca de 700 mil reais de uma agência bancária. O valor total dos roubos ainda não foi calculado. No último assalto a banco na Zona Leste, cada suspeito ficou com cerca de 200 mil reais. Genesson disse que investiu o dinheiro do roubo em uma farmácia e sorveteria nas zonas leste e norte da capital. Já Antenor disse que usou a quantia para pagar as dívidas e limpar o nome do SPC e Serasa. É uma modalidade de roubo a banco sapatinho, conhecida no mundo do crime, onde esses criminosos especialistas nessa ação dominam os funcionários de banco e acabam levando grandes quantias. Segundo a Polícia Civil, só este ano foram 136 presos e 22 quadrilhas desarticuladas envolvidas em crimes de repercussão na cidade. O segundo dia de greve nacional dos petroleiros teve manifestação da categoria aqui no Amazonas, em frente à refinaria Isaac Sabá, no Distrito Industrial. Os servidores começaram a se concentrar às 6 da manhã. Muitos funcionários são terceirizados. Estamos juntos com o petroleiro aí, apoiando o sindicato para buscar melhoria e buscar que não saia daqui o nosso patrimônio. Vendendo isso aqui vai acabar vir outros donos, né? Hoje aqui na refinaria, 90% terceirizado. Então, no momento que a Petrobras não faz a nova licitação das empresas, começa a ter os empregos aqui na construção civil e montagem. O manifesto faz parte da greve nacional da categoria que começou no último domingo. Fizemos uma pauta reivindicatória, é a pauta pelo Brasil, entregamos na Petrobras, a Petrobras sequer respondeu, a Federação Única dos Petroleiros, a FUP, que representa os nossos sindicatos, entrou com ação no Ministério Público do Trabalho para a gente regrar essa greve dentro da lei de greve. A principal pauta de reivindicação da greve nacional dos petroleiros é em relação à venda dos ativos da Petrobras. Aqui no Amazonas, as questões trabalhistas, como reivindicação do salário e data base, também entraram na pauta. Hoje, aqui na refinaria do Distrito Industrial, a produção ainda não foi afetada. Deixar a população tranquila que não vai haver falta de gás, não vai haver falta de gasolina, porque nós, trabalhadores da Petrobras, estamos atentos a isso. Em nota, a Petrobras informou que está disposta a discutir as cláusulas de acordo coletivo de trabalho. Sobre a greve, ela disse que não há prejuízos à produção ou abastecimento ao mercado. A greve nacional continua por tempo indeterminado. A bancada de oposição na Assembleia Legislativa quer a abertura de uma CPI para investigar supostas irregularidades na CEINFRA, mas o líder do governo disse ainda ser cedo para isso. Os deputados da bancada de oposição sugeriram hoje à mesa diretora da Assembleia que seja aberta uma CPI para apurar as irregularidades denunciadas pelo ex-secretário de Infraestrutura do governo. Porque no momento de crise, onde há corrupção sendo investigada em todo o país, nós não podemos nos calar. Temos também que garantir a investigação desses fatos aqui, sem atribuir culpa antecipadamente a ninguém. Na semana passada, o ex-secretário Gilberto de Deus divulgou um vídeo em que aparece denunciando duas empresas. Elas teriam montado projetos básicos para a CEINFRA, sem o devido levantamento de dados e a topografia exigida para grandes obras. Encontrei uma série de irregularidades graves,
que não podiam ficar paradas. O líder do governo na Assembleia comentou as acusações e disse não ser necessária a abertura de uma CPI nesse momento, mas que as denúncias são investigadas pelo TCE e Ministério Público. Ele disse ainda que o próprio banco financiador das obras fez uma fiscalização e o resultado ainda não saiu. E o Banco do Brasil não se manifestou contrário a nenhuma dessas obras. Pelo menos até agora o relatório ainda não saiu. Então, foi uma forma do secretário se manifestar. Eu acredito que ele se antecipou ao Banco do Brasil, mas não tem ainda a informação oficial do banco credor e financiador dessas obras de que haja irregularidades nessas obras. De qualquer forma, deputados de oposição já conversaram com o ex-secretário e ele teria se disponibilizado a vir até a Assembleia explicar as denúncias. Em instantes, aumento do material escolar pode chegar a 10%. E falta de recursos ameaça a participação de amazonense em campeonato no Recife. Já, já.